As marcas do rosto refletem a experiência e as lembranças dessas mulheres que vivem hoje no abrigo São Vicente de Paulo. Muitas estão aqui há mais de uma década, a maioria abandonada pelos filhos. Alice Arumi tem 73 anos, está no abrigo há 12 e nunca recebeu a visita da filha que mora nos Estados Unidos, onde é professora universitária. Se a senhora pudesse fazer um pedido, a senhora gostaria de ver sua filha? É muito, é a maior felicidade minha. É uma felicidade de tamanho. Sente muita saudade. Muda. Gente, eu tô ao lado da dona Almira. Olha que gata. Aí eu perguntei pra ela, quantos anos a senhora tem? O que a senhora me respondeu? Ai. Mas eu não ligo pra idade, não. Eu ligo pra personalidade. Né? Certo. E a senhora sempre se arruma assim, linda, desse jeito? Gosto de pôr roupa bonita todo dia. Gosto de conversar com pessoas educadas. Se não é educada, eu dou lição. Muito bem. Que todos nós temos que tratar nossos irmãos com amor, com carinho e dedicação, não é? Entre uma conversa e outra, encontrei Maria Cristina. Ela é sobrinha, mas prefere ser chamada de mãe adotiva dos três tios idosos. Há mais de 20 anos, separa tempo para ajudar e visitar moradores do abrigo que nunca tiveram filhos. Tudo que eu fiz para os meus tios até hoje foi com amor. Não faço mais porque eu não tenho condições. Não estou com eles na minha casa porque eu não tenho condições de cuidar dos dois. O abrigo São Vicente de Paulo sobrevive de doações há mais de 45 anos. E há quase um ano, iniciou o projeto Família Presente. Mesmo assim, as visitações não acontecem com frequência. Muitos filhos alegam falta de condições financeiras ou até mesmo falta de tempo. Aqui no abrigo São Vicente de Paulo, hoje são 67 idosos. Desses 67, 35 são mães. Mas no dia de hoje, um dia tão especial, que foi inclusive feito um almoço para receber as famílias, gente, ficou assim, ó, bem vazio. E nós temos a informação da coordenadora que apenas 4 visitantes vieram aqui hoje. 3 filhos e uma sobrinha. A gente tem que quase pegar no laço a família, né, para trazer e vir aqui dar um beijinho nas mães.